Decida a sua vida, bora. Amor, pensa que alguma coisa que eu não sei. Como que você vai virar aqui? Ah, correu.
Vamos à faxina, gente. Um pleno sábado de aleluia. Joelma, faz a faxina ao mesmo tempo, mulher. Em cima da batida.
Só agradecer sem reclamar. O charutinho é vida boa. Pode ser que lá no meu close, vá. Uau, uau.